Gente, outro dia já. Outro dia pra ver se eu consigo terminar de organizar e limpar as suculentas. Vocês viram aí eu organizando esse cantinho aqui, né? Tanto das latinhas quanto esses vasinhos aqui de barro. Eu ainda não tirei 100% das folhas secas, porque muita folhinha seca, principalmente dessas suculentinhas pequenininhas, menorzinhas. Pra mim, uma das maiores vantagens das gibifloras é isso, né? Elas são grandonas, ocupam muito espaço, mas a folha seca delas é enorme se comparado com as folhas secas de uma parvinha assim, por exemplo, né? Então, eu ainda não parei para tirar 100% das folhinhas secas, mas já achei que deu muita diferença. Aqui, esse cantinho já tá mais ou menos organizado. Eu já organizei aqui as latinhas e hoje já organizei aqui em cima. Limpei, tirei uns vasinhos de lugar, tirei folhinhas secas. Eu tô só jogando as folhas no chão e aí depois vai dar muita folha seca para eu apanhar. E agora chegou, eu acho que a parte mais demorada, que é essa bancada aqui, ó, essa prateleira aqui, que é onde tem mais vasos, e esse cantinho aqui onde tem os vasos maiores, né? Aí depois eu vou partir pros vasinhos que ficam ali no tempo. Dona Cake tá aqui me observando. Mas aí eu vou vir pra esses vasinhos aqui da estante, os arranjos que ficam ali no tempo. Mas agora a prioridade é essa prateleira aqui que tá muito bagunçada. Tem muito vasinho. Tem alguns vasinhos aqui que eu quero mexer, tem alguns vasinhos que eu vou tirar aqui de cima, tem alguns vasinhos daqui de cima que eu vou passar aqui pra baixo. Como eu falei no vídeo, acabei de gravar um vídeo mostrando as plantinhas aqui com calma pra vocês. Eu não sei qual que vai sair primeiro, se vai ser o dos vasinhos aqui de cima ou esse organizando. Eu acho que esse dos vasinhos aqui de cima, suculentinhas esquecidas. Mas bora lá terminar de organizar. Eu já tô enrolando aqui faz um tempão pra começar a organizar. E quando eu falo pra vocês, ter muito vaso dá muito trabalho, é disso que eu tô falando. É, sempre que eu vou parar pra organizar, eu tenho que realmente parar pra organizar tudo. E nunca dá pra fazer tudo em um dia só. É um dia pra organizar uma parte, aí não dá pra terminar tudo num dia. Tem que separar em blocos, né? Igual aqui. Primeiro aqui, depois ali em cima, agora aqui embaixo. E aí, ainda quero aplicar acaricida, quero replantar algumas plantinhas. Com certeza não vai dar tempo de fazer tudo hoje. Mas sem enrolação, bora lá. Ainda esqueci de falar pra vocês, nesse meio tempo de hoje, eu ainda tirei o sombrite. Então as suculentas estão tomando 30% a mais de sol do que elas geralmente estariam tomando. Mas estou de olho pra ver se não vai esquentar muito. Mas tá um solzinho, assim, tá um dia bonito, um céuzão azul. Mas não tá aquele solzão de 30 e tantos graus pra torrar as suculentas, então acho que vai ser de boa pra elas tomarem mais sol do que elas estavam tomando. Mas agora sim, bora lá começar a organização. Gente, voltamos. Eu e Kate aqui, ó. Passa uma moto, ela fica com medo. Mas voltei depois de um tempinho aqui mexendo nas plantas. Kate tá aqui, ó. Só observando tudo. Arrumei quase tudo que eu queria. Arrumei aí 70% que eu queria arrumar. Que eu queria ter arrumado, na verdade, né? A gente, que canseira que dá mexer em vaso assim. Eu fiz muito progresso hoje, como eu falei pra vocês. Arrumei todo esse cantinho aqui. Arrumei a prateleira toda ali de cima. Arrumei aqui, inclusive vocês vão ver que eu mudei alguns vasinhos de lugar.
Tem gente que não gosta, né, de ficar mexendo as plantas, mudando o lugar delas. Eu teve uma época que eu fazia muito isso. Eu diminuí bastante a frequência com que eu mudo elas, né? E quando eu mexo, eu não faço mudanças muito bruscas. Vocês vão notar que, tipo, aqui continuam os vasinhos quadrados, mas eu só mudei a ordem de algumas que estavam muito para trás, coloquei mais para frente. Tipo, a Moonstone, adquirindo essas pontinhas vermelhas dela. Aqui, ó. Mantive Madiba, Moondust, Madiba, Euphorbia láctea e Pink Donna aqui nesse cantinho. Pra cá vocês vão notar que foi a maior diferença, né? Pra lá, confesso que continua o cantinho da bagunça. Ali eu não arrumei dessa vez. Fica pra outro dia com um pouquinho mais de calma. Inclusive, vocês vão notar uma diferença que eu fiz tipo uma escadinha aqui com os vasinhos aqui em cima. Que acho que ficou mais bonitinho ainda, né? Ó, olha assim, um pouco mais de longe. E aqui, outra mudança grande também. Finalmente passei as suculentinhas novas. Já tá com, acho que, quase 2 meses que elas chegaram. A maioria, né? Essas mais antigas já tá com, acho que, quase isso que elas chegaram. Elas estavam ali do outro lado aqui do meu muro. E agora elas vão começar a tomar um pouquinho mais de sol. Realmente, né? Elas estavam tomando só um solzinho ali da manhã. E agora elas vão tomar aqui bastante claridade. Eu tirei o sombrite, mas é claro que eu vou ficar de olho nessas plantinhas aqui. Como eu falei, não tá mais aquele sol de torrar suculentas, mas assim mesmo, vou ficar de olho ainda mais nessas variegatinhas aqui. Gente, agora na claridade melhor aqui desse lado, dá pra ver ainda mais a beleza dessa mínima variegata. Mas estão todas aqui, ó. Elisha, Yarum. É, Gymnocalycium variegata, Cotyledon flanagani variegata, Beyoncé, Mont Blanc, Mont Blanc, Scarlet variegata, Minima variegata, Pudgy variegata, Mebina variegata, Graptovera Mr. Richard variegata, Lola, Pink Flamingo, Sedum Bronze variegata ali atrás, um dos que chegou por último, Euphorbia láctea, Cristata variegata, Sedum Toavatum variegata, Echeveria Pink Bubble. É, Graptovera Agrimoine, Echeveria Cutipit, Graptovera Lulu, Sedeveria Holly variegata, Graptopetalum Victor Kane variegata, Echeveria Amoena Microcaulix, Echeveria Amoena, Echeveria Macaron. Leandra tinha pedido para ver nos comentários de um dos últimos vídeos. Tá aqui, Leandra. Ela tá bem verdinha ainda. Ela vai ficar. Acho que eu vou mostrar ela mais coloridinha, mais estressadinha daqui a uns meses, quando ela tiver mais adaptada aqui realmente, né? Tomar mais sol. Ela tava só no solzinho da manhã. E ela chegou bem verde aqui também. Essa daqui, se não me engano, é Echeveria Timona. Agavoides Lipstick. Echeveria Tinkerbell variegata. E Graptovera Margaret Hepping variegata. Essas foram algumas das últimas suculentinhas novas. Tô com uma caixinha a caminho vindo aqui pra mim. E tem bastante suculentinhas, tem mudinhas pequenas, na verdade, né? Mas tem muitas mudinhas diferentes, muitas equeverias lindinhas. Acho que essa foi a maior caixinha que eu comprei nos últimos tempos. Eu vou dar aqui um spoiler para vocês. Então essa é a disposição que vai ficar aqui nos próximos tempos, as minhas suculentinhas. E aqui embaixo, eu confesso para vocês que ainda não mexi nesse cantinho aqui. Tem alguns vasinhos aqui embaixo. Olhem a quantidade de folhinha seca que deu. Falei que ia dar muita folha seca, mas aqui é que eu tô com uma ideia de trocar isso aqui, de passar esses vasos todos pra esse lado aqui. Não sei, tô querendo mexer aqui, não sei. Eu já vi algumas pessoas no Instagram fazendo bancadas com pallet e com cavalete de madeira. Quem que tá ali mexendo em alguma plantinha? Só porque eu falei que ela não mexia. Nem tá mexendo não, tá só deitadinha, né? Achou um cantinho aí pra ficar. Eu tava falando que eu já vi algumas pessoas no Instagram fazendo bancadas com pallet e com cavalete de madeira. E eu gosto muito de fazer bancada, essas coisas assim, prateleira, é tanto que tudo de madeira por aqui. E algumas pessoas até já perguntaram: ah, mas por que madeira? Por que não outro material? E, gente, madeira é muito fácil de você manusear. A única coisa que eu uso aqui é serrote, um arco e serra, verniz e lixa. Então, tipo, é muito prático. Todo mundo de possibilidades você pode fazer com madeira, né? E o máximo que aconteceu até hoje foi umas farpinhas no dedo, martelar sem querer o dedo. Mas eu tenho prateleirinhas, tenho
agora as prateleiras normais, tem as bancadinhas que eu já fiz também, eu uso os caixotes de madeira, já desmanchei pallet para fazer, para usar madeira também, então eu acho madeira super prático. E quanto à durabilidade, o verniz ajuda muito nesse quesito. Tem um produto chamado Stain, que é tipo um, não chega a ser um olhinho, mas chama, é tipo impregnante, se não me engano o nome, que você passa na madeira e ela fica um pouco mais impermeável. A madeira não vai ser tão duradoura quanto aço galvanizado, quanto ferro, mas é uma alternativa muito barata e muito fácil de você manusear. Então eu gosto muito dessa praticidade da madeira. E eu tava pensando justamente em fazer umas bancadas assim, com pallet, com cavalete aqui. Só que eu não sei como que ia ser, se ia atrapalhar ou se não ia chegar nesses vasinhos aqui de trás. Mas tô pensando nisso. Por enquanto, essas prateleiras aqui foram assim, um ótimo investimento, apesar de que eu gastei super pouco aqui, né? Eu comprei mais só as mãos francesas e bucha e parafuso, porque as madeiras já tinha todas aqui, eu desmanchei todas aquelas bancadinhas que já tem vídeo aqui no meu canal mostrando como que eu fiz. E é isso, de tempos em tempos eu gosto de dar uma mudada aqui nas plantinhas, mudar a disposição delas, dá até uma vontade a mais de jardinar. Me conta aqui se vocês também são assim. Eu sempre fui, acho que antes eu até mexia mais ainda nelas, né? Que eu tinha mais tempo. Agora eu tenho que planejar com calma o que que eu vou fazer, o que que eu vou mexer. Mas ó, aqui pra esse lado ainda ficaram alguns outros vasos maiores que eu posso mostrar pra vocês. Aqui o de Pudgy, aqui algumas outras suculentinhas também. E aqui ficou, como sempre, cantinho da bagunça que eu tenho que mexer ainda. Tem vários vasos grandões aqui no chão também, mas a maioria arranjos que eu tô planejando refazer, tô planejando mudar o substrato, mudar o vaso. Como eu falei pra vocês, eu tenho que comprar as cuias para pendurar aqui nessas madeiras. Então, tem muitas coisinhas que eu quero mexer por aqui, mas eu venho mostrar pra vocês. Tem muitas plantinhas que eu quero cortar também, vocês vão ver aí nos próximos vídeos. Mas então é isso. Por enquanto, meu cantinho vai ficando assim. Achei que ficou muito bom. Aqui dá pra vocês terem uma visão geral. Como eu falei, né? Não mudei muito a disposição dos vasinhos. Mas vou ficando por aqui então. Esse foi o vídeo de hoje e te espero no próximo vídeo.